Oi pessoal, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje eu estou aqui para mostrar uma novidade para vocês, tá? Porque eu já estou colocando o pé no chão, gente, ó. Tá vendo? Estou colocando um pouquinho de peso já no, na perna que quebrou, tá vendo? Com a ajuda das muletas. Com a ajuda das muletas, claro, né, gente? Que eu não tenho como ainda eu colocar. Mas eu queria dizer para vocês, gente, que isso aqui é uma experiência muito louca, sabia? É, a gente perdeu os movimentos da perna, você vai ter que reaprender a andar, porque você perdeu todo o movimento. Então, como eu tenho que reaprender a andar, essa perna aqui, ó, ela só vem até aqui, gente, tá vendo? Olha a diferença, essa aqui. Olha onde que essa não vem, tá vendo? E essa só vem até aqui por enquanto. Mas ela tá chegando, ela não tava nem isso aqui. É, com as fisioterapias, então já está melhorando. Ela já consigo fazer isso aqui. Eu já consigo ir no banheiro, né? Acho que eu posso falar isso para você. Pode, amor. Porque antes eu não ia, né? É, só com a ajuda da não, Fran. Não, tu consegue ir sozinho hoje. E hoje eu já vou sozinho. Com a muleta, com cuidado. Com a muleta, com cuidado. Eu já tomo banho, já sozinho. Já. Não, mas eu tô lá, de olho pra todo mundo. Mas eu tenho uns pés que eu não aguento lavar, né? Então a Fran tem que ir lá, a gente lavar meus pés. Vocês já acreditam? Que ela tem que ir lavar meus pés. Então tudo é uma questão de tempo, né, gente? Mas graças a Deus eu tô recuperando muito bem. Eu creio que daqui mais uns 30 dias eu vou estar andando já sem muleta, gente. Em nome de Jesus. Dia 24 agora é o nosso retorno lá em Palmas, no médico. É, e eu creio que ele já vai mandar eu largar essa muleta já. Ou andar só com uma, alguma coisa assim. Eu fui na a minha fisioterapeuta, gente, ela recomendou para mim usar as bengalas. Mas eu já havia comprado as muletas, então eu vou usar elas um pouco, né? A bengala eu vou deixar porque eu vou ter que usar elas durante uns dias. Eu acho que ela é bem melhor. E ela falou que a bengala, ela não machuca a minha costela, sabe? Devido à costela que quebrou, né? Foi três costelas que quebrou. Então a muleta, você coloca ela aqui no braço, então ela acaba forçando um pouco a costela. Dói. Mas eu não tô nem aí pra isso não, gente. Eu estando caminhando, pra mim tá ótimo. Tá vendo? Eu vou dar uma voltinha aqui pra vocês verem como é que tá. Olha. Eu já consigo, gente, até tirar essa aqui um pouco, ó. Não, amor, eu tenho medo de você cair. Pelo amor de Deus. Misericórdia. Já consigo tirar ela um pouquinho. Fico morrendo de medo, porque já... É um perigo. Tá vendo? Fala quantos dias que tem de operada, amor. Foi dia 30 que tudo aconteceu. Então tem 40 dias hoje. 40, 42 dias. Não, 40 dias. 42. Foi dia 30. Ah, que tu operou foi dia 2, tá certo. Foi dia 2. Aham, 40 dias. Hoje tá com 40 dias certinho, gente. Então, eu acho que já foi uma evolução muito boa. Já agradecer a nossa fisioterapeuta, né? Gente, mas como dói. Você não imagina o tanto que dói essa fisioterapia. E ela não pega leve comigo, não, gente. Quando ela sai daqui, eu tô até doendo a cabeça. A Fran me chama até de modo. Tem hora que... Nossa, Deus, pra que eu se esgrito? Gente, ele grita aqui que os bichos ficam tudo com medo. Gente, mas dói, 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 dói demais. Vocês nem imaginam. Eu fico amarelo de tanto. Fica dor. Suadinho. Suado. E é dor demais. Mas é pro meu bem, né, gente? Pra voltar vai ter que sofrer mesmo, porque é uma diferença enorme de uma perna para outra. Então para isso aqui voltar a articular novamente tudo direitinho é sofrimento, vai ser um sofrimento grande, mas eu vou suportar. Eu já suportei quebrou em três lugares. Eu fiquei 3 dias para fazer essa cirurgia, gente. com dor. Então quando eu fui fazer a cirurgia, uma cirurgia que era para ser cortada 10 centímetros, ela foi cortada quase 40, gente. Quase 40 centímetros. A cirurgia, ela pega aqui do joelho aqui, ó. Vou mostrar um pouco pra vocês. Ela pega aqui do joelho até aqui no quadril, gente. Mostra lá. Olha só. Ave Maria, amor, fecha, pelo amor de Deus. Tá vendo? Então, só um pouquinho, gente, porque é muito feio, viu? É um corte enorme. Então, vou mostrar pra vocês. É, hora que tiver cicatrizado mais. Cicatrizado. Já tá quase cicatrizado, né? Já tirou os pontos, já tá tudo bem encaminhadinho, bonitinho. Graças a Deus não teve infecção nenhuma. Foi um cuidado mesmo, a gente teve bastante cuidado. A Fran caprichou nos curativos aqui, era todo dia, gente. É 2 vezes por dia fazendo curativo. Passando álcool, limpando, colocando
a gases, o hidropólio, né, que fala? Né? É, micropólio. Micropólio, aquele trem que põe por cima aqui. Então, é, tudo isso é uma luta muito grande. Mas eu agradeço a Deus por estar vivo, gente. Porque ele foi um milagre de Deus. Eu estar vivo aqui hoje foi um milagre. É, se eu já agradecia muito a Deus, hoje eu vou agradecer mais ainda. Um dia desse, um seguidor lá no meu canal falou, rapaz, teu canal tá ficando chato, porque tu tá falando demais, só fala de Deus, teu canal só tem crente. Eu falei, ô, glória a Deus, eu quero é esse povo mesmo do meu lado, esse povo bom, povo de Deus. Não importa se é cristão ou não, mas se você crê em Deus, eu quero que você esteja sempre comigo lá no meu canal, tá? Pessoal, é, lembrando também, eu quero agradecer a cada um de vocês, tá? Pela força que vocês me deram, pelo carinho, pelas orações, tá? Eu e a Fran aqui agradecemos a vocês de coração. Vocês não imaginam como vocês têm me ajudado nesses dias difíceis, vai? Mas eu creio que daqui mais uns 10, 20 dias eu vou estar andando bem aqui nesse quintal, em nome de Jesus, colocando comida para nossas galinhas, colocando ração para o nosso gado e mostrando a nossa vida, como a gente sempre fez aqui no sítio, tá? Eu agradeço a todos vocês, que Deus possa retribuir a cada um de vocês, tá? Em nome de Jesus. Falou que tinha que ser os dois, ó. Vamos aceitar a outra semana. Tá usando só uma outra semana. Agora tu solta as muletas. Tu não dá conta não, velho? Tu tá reaprendendo a andar. Tô até ouvindo o povo falando descalça, tá que tem. Chão tá quente? Um pouquinho. Mas é bom esse contato com o chão. É, eu acho que eu vou dar uma volta ali dentro do curral. É. Tu tá forçando um pouquinho o pé, amor? Tá na minha cara aqui. Posta. Aí, vão namorar lá fora. Olha, apareceu até umas veias agora no pé já. Eu não tinha visto veia aqui fazia muito tempo. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. Pode voltar. Pessoal, então esse é o vídeo de hoje. Se você gostou aí, dê o seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais e fiquem todos na paz de Cristo. Amém?